dias do final, aliás, a dia e meio, porque este já começou bem cedo, pelas 9 da manhã. Pois é, para... hoje foram ver o Porto. Hoje foram ver o Porto, exatamente, uma viagem de sightseeing naqueles autocarros fantásticos da STCP, também outro dos parceiros deste festival, que proporcionou a estes convidados e também elementos um de organização dia. E júri uma ótima, dia não, mas uma ótima manhã. É, pois, pelo contrário, hoje já teve sol, ontem teve assim um bocado de nevoeiro e infelizmente não viram tão bem aquele passeio no Douro que ontem... passaram. Mas acredito, apesar de eu não ter ido a essa viagem, infelizmente, mas acredito que também o Douro tenha, além da beleza natural com ai, o nevoeiro, também aquele desvendar daquelas zonas ribeirinhas, seja algo muito atrativo e interessante. Talvez estivessem à espera que aparecesse o Dom Sebastião, ou assim. Por agora, aguardamos a chegada aqui ao nosso estúdio de um outro convidado, que é o PIB, convidado que também é jurado deste festival. Exatamente. Este convidado, aliás, este jurado vem de França, é francês, lá é está. É fotógrafo. E é fotógrafo autodidata, sabias? A sério? A sério, ele começou a investigar por si próprio e a procurar saber um pouco mais nesta área da fotografia. Ele nasceu em 1975 na cidade de Lille, em França. E sabes qual é o género de fotografia que ele tira? Não, não faço ideia. Olha, ele tira assim mais ao estilo pessoal, de como é que o sujeito se envolve no dia-a-dia da cidade. Precisamente. Ele também já editou, eu estou aqui a recorrer da minha cábula para saber estas informações, pois são muitas, é um artista de renome internacional neste caso. Ele já editou o seu primeiro livro sobre a cultura graf, com o título Sorti. E agora está a fazer o seu segundo Long. Livro. O seu segundo livro, que vai sair mesmo agora em 2011, que se chama Represent. Exatamente. Se eu não me digo mal. É o nosso próximo convidado. Vamos fazer variadas perguntas sobre este trabalho e também sobre a sua participação aqui no festival. Teremos também a ajuda de um dos outros nossos colegas, uma vez que este artista é francês e ele está mesmo a chegar ao nosso estúdio. Eu convidava-o a entrar com também o Tomás, que eu referia, o Tomás Oliveira, que vai ajudar-nos na tradução. Eu por agora vou-me retirar por momentos, pois o Tomás vai assumir a minha posição para fazer esta tradução e, Mafalda, a emissão é toda tua. Ok, então, durante 10 segundos, ou 15, ou um bocadinho mais, vamos fazer uma pequena pausa que é para poderem entrar. Até já. Olá, Tomás. Olá, boa tarde. O Tomás vai nos ajudar a fazer a entrevista ao PIB, porque sabe falar francês e por isso vai-me traduzir as perguntas que eu vou fazer. Depois de o PIB responder, o Tomás também vai fazer o favor de traduzir as respostas. Nós neste momento temos à nossa esquerda um dos júris, que é o PIB, um fotógrafo, veio de França e vamos começar a conhecer um bocadinho mais. Então, quando surgiu o gosto pela fotografia? Quando est-ce que tu as gagné le goût pour la photo? Quand j'avais 10 ans, on m'a offert juste un appareil photo, un petit, et depuis ce jour-là, j'ai jamais lâché. Mais je dépassais le cadre de prendre des photos pour la famille, pour les anniversaires. Je prenais déjà mon quartier en photo et je faisais du skateboard ou de la danse et je prenais déjà ça en photo. O que ele disse foi que aos 10 anos ofereceram-lhe a primeira máquina fotográfica dele, uma pequenina, daquelas descartáveis, e tirava fotografias à família, nos aniversários, no Natal, e desde aí ele nunca mais parou, nunca mais largou a máquina, como ele fazia skate, estava no mundo hip-hop e no mundo b-boy, e ele tirava muito fotografias neste universo. Então, e como surgiu o convite para ser júri? Comment est surgie l'invitation pour le jury ?
pour être un jury? On m'a contacté par mail pour deux, je pense, pour deux raisons. Tout d'abord parce que j'ai déjà fait un travail sur le graffiti en noir et blanc, un livre que j'ai fait il y a assez longtemps, et aussi une grosse expo que j'avais fait sur la ville de Lisbonne, en noir et blanc, pareil. O convite foi feito por e-mail por duas principais razões, que foram dois trabalhos que ele realizou. Foi um trabalho, um primeiro livro que ele editou, que era sobre era fotografia a preto e branca, sobre o grafite, sobre o mundo na rua e isso. E também sobre uma grande exposição que ele fez de fotografias de Lisboa, numa das suas viagens que ele fez cá. E qual foi a razão para vir a Lisboa e fazer uma exposição sobre Lisboa? La raison pour être venu à Lisbonne et avoir fait une exposition sur Lisbonne. Je suis venu à Lisbonne parce que j'ai vu un très beau film que j'adore, un de mes films préférés, qui s'appelle Lisbonne Story de Wim Wenders. Mm-hmm. Et quand j'ai vu ce film, j'ai tout de suite voulu venir à Lisbonne, faire de la photo ou juste voir la vie là-bas parce que j'adorais. Je trouvais l'univers incroyable. Et c'est ce que j'ai retrouvé quand je suis arrivé à Lisbonne. O que o PIB está a dizer é que o que lhe deu o gosto de vir aqui, aqui não, mas em Lisboa, foi ter visto aquele filme, Lisbonne Story, Do Wim Wenders. Exatamente, e mal ele viu o filme, que é dos filmes preferidos dele, ele quis vir cá e realmente encontrou a mesma magia que tinha encontrado no filme, sim. E então e agora, vai fazer também uma sessão fotográfica ao Porto? Há quando uma sessão fotográfica à Porto? J'ai déjà commencé à faire des photos il y a quelques jours quand je suis arrivé. Il me faut un petit peu plus de temps, mais je reviens quand vous voulez. Ele disse que desde que chegou ele já tirou algumas fotografias, mas que precisava de muito mais tempo para ser algo mais elaborado e que com muito gosto volta. Ainda bem. Então, e qual é o seu tema preferido para fotografar? Ton thème préféré pour photographier? C'est généralement la culture urbaine, dans toute sa complexité et dans toutes ses différentes catégories, que ce soit le streetwear, que ce soit les graffeurs, que ce soit les rappeurs, tout ce qui vient de la rue en fait, les danseurs, tout ce qui vient de la rue. C'est comme ça que c'est mon sujet préféré en photographie. O tema preferido dele é, como já tínhamos dito, é o mundo urbana. Da rua, o mundo urbano, o hip-hop, os b-boys, a arte da rua, graffiti, rappers, este mundo mais underground que, pronto. Que ele prefere. E ele é o tema preferido dele, sim. Então, nesse caso, até a presença deste graffiti aqui até é uma boa participação, não é? La présence du graffiti qui est en train de se réaliser dehors, donc c'est c'est un bon point et ça a tout à voir avec toi en fait. Quand je suis arrivé ici, j'étais hyper content de voir un graffiti. Je trouve ça vraiment bien sur une école d'art qui est la présence du graff, qui est un art qui devient noble et connu de tous. Et je trouve que ça convient très très bien à une école d'art d'avoir son propre graffiti, en espérant qu'il reste toute la vie et qu'il y en ait d'autres. O que ele disse foi que o grafite aqui convém muito bem nesta... Como somos uma escola de artes, que ele quando chegou e que viu que estava a ser realizado ficou muito contente e está a gostar muito do que está a ver e espera que fique muito tempo aqui na Escola das Artes. Talvez fique. E porquê escrever dois livros? Porquê escrever dois livros? Pourquoi as-tu écrit deux livres? J'ai écrit le livre. Deux livres. Mon livre. Ouais, c'est difficile. Avant, je taguais beaucoup. Je faisais quelques graves. Je taguais beaucoup. Et pour moi, la photographie a été liée à cet art-là. Il fallait que je prenne ce que je faisais d'abord et ce que faisaient les autres en photo. Et après, moi, ça m'a construit ma photographie. Je suis parti de ce sujet pour devenir aujourd'hui un photographe professionnel, mais c'était mon premier sujet quoi. Mais le graffiti, c'est ma culture quoi. J'en ai même sur moi. Tu vois. O que ele está a dizer é que ele é um antigo writer também, um antigo grafiter, ele chegou a fazer graffiti, chegou a pintar umas paredes e esse mundo graffiti foi o que